do Brasil subindo, ó. Top, hein? Villani, tem outro da Alemanha ali, ó. Jay, Baruel. Latãozão tá top, hein? Preto e rosa. Brasil e Mirim. Tá pescoçudo, ó. Só gigante pendurado. Ó, o cara cortou. Ô, louco, fingiu que tava pendurado. Depois eu vou assistir direito pra ver o que aconteceu. Brasil e o vermelho no relo, ó. Rabiola e linha. Cortou rabiola, cortou pipa. Aí sim. Vai parar ainda? Vai parar a rabiola e o pipa? Vamos ver se ele corta. Não deu relo não. Eita! Levou! Ó, o Brasil tá fazendo a limpa, hein? Vai, Brasil! Passou direto, ó. Como foi? Os caras tudo querendo parar. Ninguém apara. Pegaram. Os caras é mal, hein, no relo, hein? Chama. Esse aí fez barba, cabelo e bigode. Tá lá da ciclovia. Vai, Brasil! O tanto de pipa do Brasil. Só arranha-céu. O vento tá fraco. Esse aqui tá bonito, hein? Ó o rosa jogando a linha dele, ó. Ih, rabiola e linha, ó. Cortou a rabiola. Corta o pipa, mano. Só foi falar que o pipa era bonito. Ó lá, o cara parou a rabiola. Aí é maldade, hein? Cortava o pipa também, mano. Deixou sofrendo. O Brasil vai chamar pro relo. Céu do Brasil. Eita, é muito, muito pipa no relo, ó. Cortou. Cortou não, ele largou. Cortou não. Ó aqui, ó, esse aí relo. Não deu relo, cortou. Cortou um. Olha os pretos no relo. Cortou rabiola. Tenteou. Tá na linha, será? Largou. Ah, saiu do relo. Olha o da Pepsi. Pepsi tá muito louco. Rosa tá monstro, hein? Só pendurado. Ó, tá na linha. O cara vai cortar na mão. Os caras tá no relo aqui, ó. Avioleiro! Ele tá com a retirada. Olha os três na puxada. Taca na linha, mano. Taca na linha. Ó, raviola e linha, orelhinha lá. Tá na linha ainda, ó. Vermelho ou orelhinha, vamos ver quem vai. O relo tá saindo traseiro. O cara tá deixando a linha esticada, ó. Cortou a rabiola só. Tá mais na linha não.
O prateado descendo. Ah, cara, os caras cortou. Mano. Rosa parou. Eita, o cara vai tesourar é tudo. Ah, não, eles estão juntos. Aí sim, é hello. Está bonito, hein? Laminado. Azul e amarelo. Vezudo, bonito. O relo tá aqui perto, hein? Se esse cara não tiver junto, vai sair relo. Vilani, lotado de pipa, ó. Não cabe na tela tanto pipa, nunca vi assim. Já vi, né? Nas antigas. Muito pipa. Muito relo. Quer ver relo da Jamaica com roxo. Os caras tá no relo. Eita, uma mandada aqui, ó. Vou correr. Dá pra me pegar. Mano, que cena. O vento tá mudando, ó. Olha os pipa, mano. Tudo ao contrário, os pipa. Olha o vento virando. Tá, virou uma guerra, mano. Muito pipa mandado, ó, depois que o vento virou. Agora dá pra ver os arranha-céu aí da ciclovia, ó. Olha a orelhinha. Top, mano. Rabioludo. Tô louco, ó. Ó o preto na carretilhada. O vento ainda tá girando. Fica difícil pegar o relo assim. Mas tem pipa, hein? É uma melhor do que o outro, ó. Borboleta do Brasil. Muita guerra, ó. Ó o Brasil. Brasil passando tudo. Ó o outro jogando nele. Orelhinha. Ó o Brasil de novo. Ô louco, cortou. Olha lá. Três. O cara mandou três. A carretilhada do preto. Ô louco, que nem uma bala. Olha, ele é esperto. Ele parou. Ia dar estirante. Não, mas ele levou aqui, ó. Levou da França. Carretilhada dele, só que o Brasil vai parar, ó. O parceiro dele. Passou. Ó o preto arrebentando de novo. Preto levou mais um. Preto tá da ciclovia, mano. Levou mais um. Preto tá sem freio, mano. Já levou dois. Será que vai cortar esse? Tá muito isolado, ó. Poxa, o cara parou, mano. Ah, parou. Preto de novo carretilhando, ó. Agora dá pra me pegar, ó. Vai pegar esse branco aqui. De novo o preto, ó. Para não. Preto não para. Levou mais um. Eita bagaceiro, o cara levou três. Tá arrebentando tudo. Preto de novo, ele levou três. Vamos ver se ele vai levar quatro. Tá descendo. Preto desce batendo, ó. Só tenteada. Segura, mano. Segura que é relo. E tem a carretilhada potente, ó. Ô, louco, mais um.
Tá pelo 4, o cara levou 4. Isolado, ao 5. Preto tá fazendo um story, hein? Vamos ver quem vai derrubar ele. Olha o cara descendo. Ô, louco. O preto não para, mano. Olha o outro jogando nele, ó. Chama, preto. Você já cortou 4 ou foi 5? O cara tacou na mão dele, ó. Dois, todo mundo tá atacando na mão do preto, ó. Tá muito longe, mano. É uma estrela? Estrela. Ó o preto de novo. Toma carretilhada, ó. Ele é bom na carretilha, ó. Vamos ver se ele vai levar esse preto. A mão cansou. Pra pegar o relo desses pretos aí. Ó o míssil. Sai da frente. Ó o cara, ó. Parou dois. Preto quer cortar, ó. Ó o míssil lá, ó. Passando do lado, ó. Como pega o relo desse preto, mano? Quero ver um relo dele. Vai ser difícil pegar, mas eu quero ver. Só gigante agora ficou no céu. Preto fez uma limpinha no céu. Um rosa descendo. Será que vai pegar o preto? Não, o preto é aqui, ó. Ele desce tenteando, ó. Desce tenteando. E tem uma carretilhada boa, hein? Ó, do Brasil chegando aqui, ó. Vai, Brasil! Ih, preto, será que você vai dar estirante? Os caras tá na captura sua, hein? Ó, desce, como sobe? Falei que ele tem uma carretilhada, foi. Derrubaram o preto, hein? Fez história, ele cortou, eu peguei uns 4 relos dele. Foi embora, cheio de Todd, ó. Foi com esse aqui, ó. Com orelha. Orelha foi linda, hein? Pretão, foi embora. Os caras, ninguém aparou. Ó o roxo. Os caras parou. Deixa o azul no relo. Levou. Levou, o Brasil pendurou ele. Borboleta tá da hora, hein? Azul e amarelo. Eita, tá na linha dos caras. Tomou. Bateu no muro. Foi-se embora. Vai, Brasil. Para, Brasil. Passou.